dia, confira agora os destaques desta manhã, 5 de abril. A SIAD do Corpo de Bombeiro registrou 2 atropelamentos nesta manhã. O primeiro acidente foi registrado às 7h25 na BR-040 no sentido Gama. A vítima estava inconsciente no momento em que os bombeiros chegaram no local. Já o segundo acidente aconteceu por volta de 7h40 em Samambaia Sul, na DF-001, nas proximidades do posto da Companhia de Policiamento Rodoviário. Os acontecimentos deixam o tráfego lento nas duas regiões. Uma manifestação hoje pela manhã deixa o trânsito na Esplanada dos Ministérios parcialmente interrompido. O protesto reúne caravanas de produtores rurais de todo o país. Eles pretendem pressionar os parlamentares a aprovarem um novo Código Florestal. O tráfego será controlado pelo BPTRAN. A dica para os motoristas que necessitam transitar entre as vias de ligação das pistas S1 e N1 em frente ao Congresso Nacional é optar pelas intersecções anteriores ou devem fazer a volta seguindo até o Palácio do Planalto. Representantes da Polícia Civil e do GDF debatem hoje o projeto de reestruturação trabalhista. Além de um novo plano de carreira, a categoria pede um aumento salarial de 26%, dividido em 5 parcelas a serem pagas em 3 anos. As possíveis alterações na estrutura da corporação serão enviadas como proposta ao governo federal. Participarão das discussões técnicos da Secretaria de Administração e da Secretaria de Governo. Essas foram as notícias. Voltamos à tarde com outras informações do Direto da Redação.